Declaro aberta a sessão solene de posse dos promotores de justiça substitutos Natasha Raeder de Carvalho Martins Costa, Camila Saione, Cizinho Dias e Tadeu Lins Nemer, nomeados por ato do Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, publicado no Diário Oficial de 10 de outubro de 2019. Em atenção ao disposto no artigo 59, parágrafo 2º da Lei Complementar Estadual número 106, de 3 de janeiro de 2003, a cerimônia de posse realizar-se-á perante o Conselho Superior do Ministério Público, que tem como membros natos o Procurador-Geral de Justiça, que nesse momento vai colocar a sua beca, que esqueceu. Já devidamente composto, que tem como membros natos o Procurador-Geral de Justiça e a excelentíssima Corregedora-Geral do Ministério Público, doutora Luciana Safa Silveira, e como membros eleitos os doutores Marcelo Daltro Leite, Valberto Fernandes de Lima, Lilian Moreira Pinho, Ana Maria de Masi, Denis Assete Brasil Ferreira, Viviane Tavares Henriques, Galdino Augusto Coelho Bordalo e Vera Regina de Almeida. Convido a todos para, em posição de respeito, acompanhar a execução do hino nacional. Ouviram do Ipiranga as marchas para...
Registro as honrosas presenças do excelentíssimo senhor doutor Hertulei Laureano Matos, presidente da Associação do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, do excelentíssimo senhor doutor Virgílio Stavrides, presidente da Cooperativa de Crédito do Ministério Público da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro, do excelentíssimo senhor doutor Marfan Martins Vieira, presidente do 35º Concurso para Promotor de Justiça Substituto, Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro no período de 2005 a 2009 e de 2013 a 2017, da excelentíssima senhora doutora Maria Luísa Bezerra Cortes Barroso Miranda, membro suplente da comissão do 35º Concurso, da excelentíssima senhora doutora Elane Vieira Ramos, membro suplente da comissão do 35º concurso, das excelentíssimas senhoras doutora Isabelle Cisínio, juíza do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, do excelentíssimo doutor Sérgio Saione, delegado de Polícia Civil, do excelentíssimo senhor doutor Gabriel Kutiaski Gonzalez Vieira, juiz de direito no estado do Paraná, do excelentíssimo senhor doutor Leandro Silva Navega, diretor do Instituto de Educação e Pesquisas do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Convido a empossanda Camila Saione Cisínio Dias a dirigir-se à tribuna para a leitura do termo de posse. Boa tarde, membros do Conselho Superior do Ministério Público. Prometo servir ao Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Com dedicação e lealdade. Velando pelo primado da justiça. E defendendo a ordem jurídica e democrática do país. Prometo ainda defender a intangibilidade dos direitos indisponíveis e impostergáveis da sociedade. Promovendo e fiscalizando a obediência à Constituição. E a exata aplicação das leis, consciente de que estes são os deveres inerentes ao cargo de promotor de justiça. Assim prometo. Muito obrigada. Fiquem tranquilos que no Tribunal do Júri é bem mais fácil. Na qualidade de chefe do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, ante o compromisso prestado, declaro empossados no cargo de promotor de justiça substituto do Estado do Rio de Janeiro os bacharéis em direito aprovados no 35º concurso de ingresso na classe inicial da carreira, Natasha Raeder de Carvalho Martins Costa, Camila Saione Cisínio Dias e Tadeu Lins Nemer. Convido o doutor Dimitris Viveiros Gonçalves, secretário-geral do Ministério Público, para fazer a leitura do termo de posse. Aos 10 dias do mês de outubro do ano de 2019, perante o Conselho Superior do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, presidido pelo Procurador-Geral de Justiça, Dr. José Eduardo Tiotto Lagussen,
conforme determina o artigo 59, parágrafo 2º da Lei Complementar número 106, de 3 de janeiro de 2003, compareceram os bacharéis Natasha Heder, de Carvalho Martins Costa, Camila Saione Cisinho Dias e Tadeu Lins Nemer, que prometeram bem e fielmente cumprir os deveres do cargo de promotor de justiça substituto, para o qual foram nomeados por atos do Procurador-Geral de Justiça, de 9 de outubro de 2019, publicados no Diário Oficial de 10 de outubro de 2019. Em cumprimento ao disposto no artigo 59, parágrafo 1º da Lei Complementar 106, de 3 de janeiro de 2003, apresentaram declaração de bens, assim como informações sobre ocupação de outro cargo, emprego ou função, e sobre a existência de outra fonte de renda. E, para registro, determinou o excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro que fosse lavrado o presente termo, que assina com os empossados. Convido os empossados a se dirigirem à mesa diretora para assinatura do termo de posse à medida que forem chamados. Natasha Heder de Carvalho Martins Costa. Camila Saione Cisinho Dias. Ansioso? Tadeu Lins Nemer. Convido agora a procuradora de justiça, doutora Ana Maria de Masi, para, em nome do colegiado, saudar os novos promotores de justiça. Admiro a sua fé, mas tem que ser mais baixo.
Boa tarde, senhor Procurador-Geral de Justiça, doutor Eduardo José Ciotola Gussen, nossa querida Corregedora-Geral, doutora Luciana Safa, na pessoa das quais cumprimento todas as autoridades aqui presentes, a doutora Jerusa Vasti, diretora de suporte aos órgãos colegiados, que sempre nos brinda com toda a sua operosidade, nós agradecemos a ela, na pessoa da qual cumprimentamos todos os servidores dos órgãos da diretoria de suporte aos órgãos colegiados e todos os servidores da casa também. Né? Cumprimentamos também, sobretudo, os nossos queridos colegas Natasha Harder de Carvalho Martins Costa, Camila Saione Cisínio Dias, Tadeu Lins Nemer. Queridos, decidi não escrever nada para fazer um discurso formal, mas falar a vocês com a voz do meu coração. Né? Esse ano fazem 30 anos que eu sou membro do Ministério Público. E como vocês, passei jovem, cheia de expectativas, cheia de sonhos. E eu posso dizer que vocês são muito felizes, porque vocês fazem parte de 20% da população mundial que trabalha naquilo que gosta. 80% da população mundial não faz o que gosta. E vocês lutaram, vocês correram atrás, vocês realizaram um sonho. Como todo sonho realizado requer muito de renúncia, né? A gente só consegue realizar grandes sonhos com grandes quantidades de renúncia. Renúncia a estar no afeto de seus familiares, a estar em situações prazerosas. E vocês ingressam numa instituição que, ouso dizer, é uma instituição de batalha, da batalha do dia a dia. No compromisso de vocês, vocês juraram defender a ordem democrática, os direitos individuais, indisponíveis e os transindividuais, né, a sociedade, mas juraram, acima de tudo, defender o valor do qual todos os outros decorrem, que é um valor universal, que é a justiça, o sentido de justiça universal. E é isso que eu desejo a vocês, que no olhar que vocês tiverem para cada pessoa, para cada processo, para cada situação na qual vocês atuarem, vocês se lembrem que o que informa vocês não é a letra dura da lei, mas sim esse princípio universal de justiça. Né? Que o que é que cada um necessite chegue a vocês e vocês consigam, através de uma atuação resolutiva, dar àquela pessoa, àquela sociedade, àquele grupo tutelado, o que ele efetivamente necessita. O desafio do Ministério Público do terceiro milênio não é mais manter as prerrogativas que nós vemos lutando para manter e vemos sendo bombardeados todos os dias, porque ninguém joga pedra numa árvore que não dá fruto. Pelo contrário, é por tudo, pelo muito que o Ministério Público do país inteiro fez, que ele hoje se encontra atacado em todas as frentes. Mas nós somos resilientes, nós somos mais fortes que tudo isso, né? E eu tenho certeza que vocês terão um olhar resolutivo não apenas no exercício singular da atribuição de cada um, mas procurando a convergência do exercício singular da atribuição de vocês para o objetivo unitário do Ministério Público. É essa costura, é esse entrelaçamento, é essa construção de consenso que nós precisamos fazer hoje. Esse é o desafio do Ministério Público do terceiro milênio. Porque não adianta eu agir isoladamente na minha atribuição, se ao fazê-lo eu posso vulnerar outra área também tutelada pelo Ministério Público. Eu preciso ter esse olhar mais amplo, né? Digamos, o terceiro milênio, ele gera uma amplidão de olhar, porque é necessário essa amplidão para que possamos subsistir. E subsistir de uma maneira que as pessoas entendam o que é o Ministério Público, para que serve o Ministério Público. Somos colaborativos com todas as outras instituições, com a Defensoria Pública, com a Magistratura, mas cada uma delas, assim como ele, tem a sua própria identidade, tem o seu próprio DNA. E o nosso DNA é o DNA daquele guerreiro que impunha a espada da justiça, mas da justiça como valor universal, para fazer com que tudo que ela prevaleça contra tudo que há de errado. Porque às vezes as coisas certas, erradas, elas parecem, elas vêm travestidas do que é certo. Mas o olhar percussente do membro do Ministério Público sabe aonde está o sentido universal, o sentido verdadeiro de justiça. Então o que eu desejo a vocês é que vocês tenham pelo Ministério Público a mesma paixão que eu tenho hoje. 30 anos de Ministério Público, em nada diminuiu a paixão que eu tenho pelo Ministério Público. Continuo apaixonada por essa instituição, dou minha vida para essa instituição, vivo a minha vida também,
Né? Viva a sua vida particular, porque a gente só pode dar o que tem para oferecer. Né? Se você não tiver uma vida rica, fora afetiva, você vai ficar empobrecido. Vivam isso, mas se dediquem à instituição, sabendo que hoje vocês fazem parte da família do Ministério Público e que nós recebemos todos vocês com um imenso carinho e ansiedade pelo que o olhar novo que vocês têm nos trará. Estamos na mesma estrada, na mesma caminhada. Conte com todos nós e nós agradecemos a vocês por terem escolhido o Ministério Público. Obrigada. Convido a promotora de justiça substituta, doutora Natasha Raeder de Carvalho Martins Costa, a dirigir-se à tribuna para discursar. Obrigada. Excelentíssimo senhor Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, doutor José Eduardo Ciotola Gussen. Excelentíssima senhora Corregedora-Geral do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, doutora Luciana Safa Silveira. Excelentíssimos senhores procuradores de justiça, conselheiros do Conselho Superior do Ministério Público, demais membros e autoridades presentes, ilustres servidores, queridos familiares e amigos. Boa tarde a todos. O dia de hoje representa para nós empossados muito mais do que uma conquista. É a concretização de um sonho cuja realização traduz muita coragem. Enfrentar anos de estudo e de privações sem a remota certeza de êxito não é tarefa fácil. É para as pessoas que persistem, que possuem disciplina e que desejam de corpo e alma exercer este ofício tão almejado, sempre com dignidade, responsabilidade e ética. Para aquelas que possuem como propósito principal transformar todas as horas de estudo em um novo desafio, a promoção de justiça. Não basta conhecimento. É necessário muito controle emocional e apoio para ultrapassar todas as fases eliminatórias a que fomos submetidos nesse certame. Um provão, 4 provas específicas escritas, 4 provas orais, 12 matérias, 9 sessões angustiantes de divulgação das notas, lágrimas, muitas lágrimas, e, finalmente, nosso nome publicado na lista de aprovados do 35º concurso para ingresso na carreira de promotor de justiça substituto do Ministério Público. E o grito engasgado: eu consegui, eu passei, eu fui aprovado. É missão tanto árdua transformar em palavras os sentimentos experimentados por cada um dos aprovados no final do certame. Sensação de dever cumprido, de finalmente ser recompensado pelo esforço despendido, de como cada passo valeu a pena para estar aqui hoje, diante de todos os senhores, nessa cerimônia de posse. E toda essa trajetória não seria possível sem aqueles que nos guiaram e nos apoiaram com tanto cuidado e carinho até esse momento. Gostaria de demonstrar a mais profunda gratidão aos nossos pais, familiares e amigos, por terem suportado os custos emocionais e financeiros da nossa empreitada. Agradeço por terem acreditado no nosso potencial, mesmo quando nós mesmos duvidávamos, por terem inspirado nossos ânimos, mesmo quando nossas forças pareciam ter acabado, e por terem nos mostrado que a realização dos nossos sonhos não estava tão distante quanto imaginávamos. É graças a vocês que estamos aqui hoje. Agradeço aos membros da comissão de concurso por toda a paciência, dedicação e transparência com que conduziram o certame. Aos servidores e aos agora colegas que nos receberam tão bem na instituição, obrigada por terem sido capazes de fazer com que nos sentíssemos em casa. Agradeço também aos diversos professores que marcaram nossos caminhos com aulas e ensinamentos que não só ampliaram nosso conhecimento, como também abriram nossos mentes e corações para as injustiças de nossas voltas. Vocês nos mostraram que a nossa missão demanda não só muito estudo, mas um compromisso ético e social. No primeiro período da faculdade, tive contato com um trecho do livro de introdução ao estudo do direito de Tércio Sampaio Ferraz Júnior, que me marcou profundamente e gostaria de agora citá-lo. O direito é um dos fenômenos mais notáveis na vida humana. Compreendê-lo é compreender uma parte de nós mesmos. É saber, em parte, por que obedecemos, por que mandamos, por que nos indignamos, por que aspiramos mudar em nome de ideais e por que, em nome de ideais, conservamos as coisas como estão. Ser livre é estar no direito e, no entanto, o direito também nos oprime e nos tira a liberdade. Por isso, compreender o direito não é um empreendimento que se reduz facilmente a conceituações lógicas e racionalmente sistematizadas.
o encontro com o direito é diversificado, às vezes conflitivo e incoerente, às vezes linear e consequente. Estudar o direito é, assim, uma atividade difícil que exige não só acuidade, inteligência, preparo, mas também encantamento, intuição e espontaneidade. Para compreendê-lo é preciso, pois, saber e amar. Só o homem que sabe pode ter-lhe o domínio, mas só quem o ama é capaz de dominá-lo rendendo-se a ele. Esse texto não exprime apenas uma reflexão, mas sobretudo um objetivo de vida. Conseguirmos, compreendendo o direito e amando o nosso trabalho, construir uma sociedade mais livre, justa e igualitária. O direito é a verdadeira alternativa que o mundo concebeu contra a força bruta, na busca do que é legítimo. É a luta por um ideal, o respeito pela diversidade, a promoção da igualdade. É a busca pelo bem de todos. É a razão pela qual a justiça, que sustenta em uma das mãos a balança em que pesa o direito, empunha na outra a espada que serve para fazê-lo valer. A espada sem a balança é apenas força. A balança sem a espada é o direito impotente. A justiça só reina quando a habilidade empregada em manejar a balança corresponde à força despendida para empunhar a espada. Nosso desafio como aplicadores do direito é a incessante busca no equilíbrio dessa balança. Não é à toa que a ordem constitucional brasileira, a reboque da maioria das democracias do mundo contemporâneo, estabelece no âmbito da organização do Estado uma instituição denominada Ministério Público, cuja missão é a defesa da ordem jurídica, do regime democrático, dos interesses sociais e individuais indisponíveis. Nas palavras de Roberto Lira, o Ministério Público a rigor não acusa, mas defende. Defende a vítima, a lei, a sociedade. Mas a defesa da sociedade e a promoção de justiça não são tarefas triviais. Temos um vasto rol de direitos fundamentais previsto na Constituição Federal, um sistema de separação de poderes, a submissão do Estado ao direito e a um regime democrático juridicamente consolidado. A maior dificuldade é tornar esse contexto abstrato em uma realidade concreta. O ordenamento jurídico oferece hoje inúmeros instrumentos bem vocacionados, mas estamos ainda muito longe de efetivar os direitos sociais básicos, de superar arbitrariedades e de combater a criminalidade. Infelizmente, vivemos um momento crítico no nosso país. A pretexto de punir abusos, forças externas buscam coibir investigações, restringir a autoridade e prejudicar a atuação independente do Ministério Público no combate à criminalidade organizada e à corrupção que tanto afligem a história brasileira. As tentativas de mitigação da autonomia, das garantias e prerrogativas institucionais não podem ser toleradas, porque enfraquecem a própria promoção de justiça. Apenas um Ministério Público verdadeiramente autônomo poderá cumprir com a missão que lhe é constitucionalmente incumbida, qual seja a incessante busca da justiça, cidadania e da dignidade da pessoa humana, de modo que nenhum dos direitos e garantias previstos na Constituição Federal sejam violados, inclusive por parte dos poderes constituídos. Os tempos são sombrios, mas é na escuridão que os poucos feixes de luz se fazem ainda mais radiantes. Que possamos ser pontos de luz, humanidade e esperança na vida da nossa população, atuando como verdadeiros agentes de transformação social. Hoje, dia 10 de outubro de 2019, é um marco nas nossas vidas. Cada um de nós, por meio de trajetórias pessoais, alcançou esse importante ponto de chegada, que agora se transforma em um novo ponto de partida para um caminho árduo e combativo, mas repleto de realizações pessoais e conquistas sociais. Em nome dos três empossados, reitero que é um prazer e uma honra passar a integrar os quadros do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, contribuindo para a defesa da ordem jurídica e servindo a sociedade fluminense como efetivo instrumento de acesso à justiça e à cidadania plena. Estamos ansiosos para o que está por vir, com a confiança de que dedicaremos todas as nossas forças e energias para cumprir nossa missão constitucional. Agradecemos à instituição pela oportunidade de ocuparmos o cargo de promotor de justiça. Não iremos decepcionar. Boa tarde a todos. Bom, antes de encerrar essa sessão, eu gostaria de fazer uma breve saudação à Natasha, à Camila, ao Tadeu. Vivi com vocês cada momento dessa conquista. Esse período final da nomeação até essa solenidade de posse
foi de grandes comemorações em cada ato, em cada comunicado, em cada energia positiva que era passada através dos telefonemas, dos WhatsApps. E eu quero registrar aqui o imenso orgulho que eu tenho de recepcioná-los junto com seus familiares aqui, extremamente emocionados, juntos com amigos, familiares, colegas, membros e servidores do Ministério Público. Essa sinergia aqui dentro, em que seus colegas atuais, seus futuros colegas, e vejo ali o William Teitel, que é o próximo, é o 27º a tomar posse, depois Luísa Azevedo, Décio Viegas de Oliveira, até chegar aos 23 que completarão esse quadro, depois dos 26 já empossados. Então, o Ministério Público espera muito de cada um de vocês. A sociedade espera muito de cada um de vocês também. Mas não é só trabalho, não. Espera serenidade, espera equilíbrio, espera entrega e, acima de tudo, respeito. Um atuar humano, voltado para cada cidadão. Nós temos que deixar de lado uma atuação focada única e exclusivamente em processos, em problemas. Temos que buscar soluções, temos que buscar resultados. É isso que esperam de nós. O judiciário é muito importante para a nossa atuação, mas não é o principal caminho, não é o primeiro caminho. A Constituição, a Carta de 88, nos proporcionou uma atuação transformadora, como foi bem dito aqui. Então, vamos atuar com amor, com equilíbrio, de forma humana, com entrega. É isso que todos esperam de vocês, os que já tomaram posse e os que estão ávidos por tomar posse, com os olhares ali atrás brilhando. E tenho certeza que em breve cada um de vocês estará passando por esse momento especial de suas vidas. Sejam muito bem-vindos. Está encerrada a sessão.